Defendei a minha causa contra a gente sem piedade. Do homem perverso e traidor, libertai-me, porque sois, ó Deus, o meu socorro. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Sejamos bem-vindos no amor de Cristo e reunidos para celebrar esta Santa Missa no seu lar, na sua casa, por sua intenção, por sua vida, mas também por toda a humanidade. Fisicamente você não está aqui presente, mas espiritualmente você se faz presente nessa igreja, porque a igreja é você. Convido você e com você sua família em seu lar, irmãos e irmãs, de coração contrito e humilde, a aproximarmos-nos do Deus justo e santo, para que tenha piedade de nós que somos pecadores, e em nosso ato penitencial, em um instante de silêncio, clamemos a Deus o seu perdão. Tende compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Manifestai, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Apresentamos ao coração de Deus os nossos pedidos, as nossas intenções e agradecimentos. Pedimos a Deus por sua vida, por sua casa, por sua família, mas também nós colocamos no coração de nosso Senhor, neste altar do sacrifício eucarístico, pedindo a Deus que livre a humanidade desta pandemia, o coronavírus, pelos médicos, agentes de saúde e profissionais que estão lutando contra este vírus, pelos infectados, mas também por todos aqueles que já faleceram por conta desta epidemia. Senhor nosso Deus, dai-nos por vossa graça caminhar com alegria na mesma caridade que levou o vosso Filho a entregar-se à morte no seu amor pelo mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Eu vos temo, em vós espero. No Senhor, toda
cumpra toda a graça e copiosa redenção. No Senhor, toda a graça e redenção. Ele vem libertar a Israel de toda a sua culpa. No Senhor, toda a graça e redenção. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, os que vivem segundo a carne não podem agradar a Deus. Vós não viveis segundo a carne, mas sim segundo o Espírito. Se realmente o Espírito de Deus mora em vós, se alguém tem o Espírito de Cristo, não pertence a Cristo. Se, porém, Cristo está em vós, embora vosso corpo esteja ferido de morte por causa do pecado, vosso Espírito está cheio de vida, graças à justiça. E se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus dentre os mortos mora em vós, então aquele que ressuscitou Jesus Cristo dentre os mortos vivificará também os vossos corpos mortais, por meio do Espírito que mora em vós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Naquele tempo, as irmãs de Lázaro mandaram dizer a Jesus: Senhor, aquele que amas está doente. Ouvindo isto, Jesus disse: Esta doença não leva à morte, ela serve para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por ela. Jesus era muito amigo de Marta, de sua irmã Maria e de Lázaro. Quando ouviu que este estava doente, Jesus ficou ainda 2 dias no lugar onde se encontrava. Então, disse aos discípulos: Vamos de novo à Judéia. Quando Jesus chegou, encontrou Lázaro, havia sepultado há 4 dias. Quando Marta soube que Jesus tinha chegado, foi ao encontro dele. Maria ficou sentada em casa. Então Marta disse a Jesus: Senhor, se tivesses estado aqui, meu irmão não teria morrido. Mas mesmo assim eu sei que o que pedires a Deus, Ele te concederá. Respondeu-lhe Jesus: Teu irmão ressuscitará. Disse Marta: Eu sei que ele ressuscitará na ressurreição do último dia. Então Jesus disse: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, mesmo que morra, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, não morrerá jamais. Crês isto? Respondeu ela: Sim, Senhor, eu creio firmemente que tu és o Messias, o Filho de Deus, que devia vir ao mundo. Jesus ficou profundamente comovido e perguntou: Onde o colocastes? Responderam: Vem ver, Senhor. E Jesus chorou. Então os judeus disseram: Vede como ele o amava. Alguns deles, porém, diziam: Este que abriu os olhos ao cego, não podia também ter feito com que Lázaro não morresse? De novo, Jesus ficou interiormente comovido. Chegou ao túmulo. Era uma caverna fechada com uma pedra. Disse Jesus: Tirai a pedra. Marta, a irmã do morto, interveio: Senhor, já cheira mal, está morto há 4 dias. Jesus lhe respondeu: Não te disse que se creres verás a glória de Deus? Tiraram então a pedra. Jesus levantou os olhos para o alto e disse: Pai, eu te dou graças porque me ouvistes. Eu sei que sempre me escutas.
Mas digo isto por causa do povo que me rodeia, para que creia que tu me enviaste. Tendo dito isto, exclamou com voz forte: Lázaro, vem para fora. O morto saiu, atado de mãos e pés, com os lençóis mortuários e o rosto coberto com um pano. Então Jesus lhes disse: Desatai-o, deixai-o caminhar. Então muitos dos judeus que tinham ido à casa de Maria e viram o que Jesus fizera, creram nele. Palavra da salvação. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, em Jesus Cristo, que celebra conosco em seu lar, com a sua família, esta Eucaristia, esta Santa Missa, gostaria de iniciar a nossa reflexão retomando as últimas palavras do Evangelho que nós acabamos de ler e ouvir. Então, muitos dos judeus que tinham ido à casa de Maria e viram o que Jesus fizera, creram nele. As duas últimas palavras: creram nele. É preciso em nossa vida acreditar naquilo que Jesus tem para cada um de nós, para que de fato Jesus nos chame do túmulo, do sepulcro, da morte, da tristeza, da doença, da infelicidade, de tantos outros sentimentos. É preciso crer em sua palavra. Se nós crermos e se nós professarmos a fé, nós também teremos a força para ressuscitarmos e vencermos a morte. Ora, Marta e Maria, apesar de estarem vivendo a situação da dor, da morte, do luto de Lázaro, elas acreditaram nas palavras de Cristo. Por mais que havia ali um contexto de morte e dificuldade, por mais que ali havia talvez a falta de esperança, porque Lázaro já estava morto há alguns dias, elas confiaram. A nossa vida precisa ser uma perfeita confiança que Deus tudo pode e tudo irá realizar para conosco e para com a humanidade. Ontem pela tarde, eu estava vendo na internet um vídeo que está circulando e sendo compartilhado por muitos e muitos, se não me engano, da Arquidiocese do Paraná, onde faz uma motivação para todos os cristãos do mundo inteiro. A igreja, ela não fechou. O que está fechado é o templo físico, uma construção de pedras, mas a igreja jamais fechará. Na verdade, ela está mais aberta do que nunca. E eu gostaria de acrescentar neste vídeo e dizer, das formas simples e de simbolismo, podemos assim dizer: se o mal desejou tirar a força da evangelização que a igreja tem, o demônio caiu por terra, porque mais do que nunca a evangelização está chegando nos lares através da mídia. Sacerdotes, como neste vídeo de divulgação de forma nacional, talvez até fora do Brasil, sacerdotes que não tinham tanta habilidade e contato com as mídias e assim por diante, agora estão tendo. A evangelização está chegando no lar de cada família cristã, e as famílias, mais do que nunca, estão unidas para rezar, para viverem a fé, para rezarem o terço, para comungarem da palavra e também da Eucaristia de forma espiritual no seu lar. Quando as pessoas estão cultivando em sua casa a catequese de seus filhos, os pais, a evangelização não parou. A igreja está viva e jamais morrerá, porque a igreja é você e está dentro de você. Portanto, irmãos e irmãs, retomando este evangelho,
Cristo nos chama para a vida. Cristo nos dá força para não ficarmos presos aos túmulos, mas sim para nos levantar. Sei que é difícil. Estamos vivendo momentos de dificuldades no mundo inteiro, de dor, de sofrimento, de saudades de estarmos na igreja fisicamente e comungar fisicamente da Eucaristia. Mas que nós possamos cultivar essa saudade, que nós possamos cada dia mais fortificar essa saudade e que em breve, ao dizer que nós podemos retomar as nossas atividades, possamos com mais fé do que tínhamos voltar o nosso coração fisicamente a Jesus Eucarístico, o recebendo em corpo e sangue, alma e divindade. O contexto da liturgia da palavra de hoje me faz recordar uma história muito simples, mas ao mesmo tempo que se torna verdade para cada um de nós. Um certo dia, havia um homem que morava num sítio e ele foi andar no meio das árvores, no meio da floresta, ali próximo ao seu sítio. E andando, caminhando no meio das árvores, ele encontrou um filhote de águia que tinha caído do ninho e estava machucado. Ele ficou com dó daquele filhote de águia, porque se ele deixasse ali, aquele filhote iria morrer. Ele então pegou aquele filhote de águia, levou para o seu sítio. E não sabendo muito bem o que fazer, como ele tinha uma criação de galinhas, colocou aquele filhote de águia junto com as galinhas. Aquele filhote foi crescendo, ele sarou, ficou empenado, ficou uma águia linda, maravilhosa. Porém, aquela águia, ela não cresceu com o pensamento de águia, mas como de galinha. E vivia ali, junto com as outras galinhas, como uma outra galinha. Certo dia chegou um amigo daquele homem do sítio, e andando ali, viu, no meio das galinhas, aquela águia, empenada, muito bonita, jovem, maravilhosa. E ele perguntou para o dono do sítio: meu amigo, o que essa águia está fazendo junto com as galinhas? E aí ele disse: ah, eu encontrei quando o filhote estava machucado e fiquei com dó e trouxe e coloquei aqui junto às galinhas para não morrer. É interessante que aquela águia, tendo asas, potencial para voar longe, para fazer muitos voos e muitas coisas, não ficar ali presa ao chão. Aquela águia estava com o pensamento de galinha. Deus nos dá capacidade, força para sermos águia, mas o maligno coloca em nossa mente, em nosso coração, muitas vezes, o pensamento de uma galinha, de se contentar com aquilo que está no chão, de se contentar com as realidades do mundo. Deus nos deu asas para voarmos, Deus nos deu asas para irmos além, para não ficarmos presos às coisas do mundo, para não ficarmos olhando e nos conformarmos com aquilo que é passageiro. Paulo, na leitura segunda, vai nos dizer que a nossa luta precisa ser buscar aquilo que é espiritual, vivermos em Jesus Cristo. Porque se ficarmos presos à carne, como galinha, e não olharmos o potencial que Deus nos dá como águia, nós não chegaremos à vida eterna. Digo para você, para sua família, para todos aqueles que você ama, para sua casa: Deus não te deu um espírito e uma força de galinha para se conformar com aquilo que é pequeno e limitado. Deus te deu asas, Deus te deu potencial de águia para voar muito alto, além daquilo que os nossos olhos muitas vezes podem ver. É preciso confiar, é preciso nos abandonar nas mãos de Deus e deixar que Deus nos conduza. Quero dizer algo para você, e talvez você vai se recordar da sua infância, ou você viu isso como pai, mãe, tio, tia, ou familiar de alguém que tem uma filha ou um filho como criança. Eu recordo na minha infância que, como meu avô, muitas vezes nós pequenos íamos brincar com ele, e o nosso avô nos colocava no colo e nós fingíamos que se jogava para trás para cair, e o nosso avô nos segurava
não deixava que nós caíssemos. Deus é assim conosco. Deus nos segura. Por mais que haja dificuldades e nós pensamos que iremos cair, Deus irá nos sustentar. Ou então, uma criança que está no colo de alguém, quando nós estendemos as nossas mãos, aquela criança não somente vai, mas ela se joga, confiando que ela será segurada. Deus é assim em nossa vida. Nos segura, nos sustenta. É preciso confiarmos. Esta pandemia, o coronavírus, irá passar. Confie, reze em Deus, creia que Deus na sua vida pode realizar o impossível, e Deus tudo pode para nós. Volto a dizer, Deus te deu um espírito de águia e não um espírito de galinha. E retomo para finalizar, na primeira leitura, a profecia de Daniel, que vai nos dizer que Deus abrirá as nossas sepulturas. Deus não nos quer mortos, Deus não nos quer cabisbaixos, Deus não nos quer tristes. Deus nos quer vitoriosos contra todo mal. Creia e recorde como Deus chamou Lázaro, como Cristo pediu a Lázaro para sair do túmulo. Cristo chama a mim e a você para deixarmos a morte, para caminharmos com a vida. Não precisa desespero, não precisa medo, não precisa euforia ou mesmo fugir. Basta confiarmos. O desespero não nos ajuda. Claro, o cuidado, o ficar em casa, o se cuidar, ter prudência e se precaver é fundamental. Mas fique tranquilo, este mal irá passar e nós veremos a glória de Deus se manifestar não somente na nossa vida, mas em toda a humanidade. Foi preciso que um vírus fizesse que a humanidade parasse para voltar mais ainda o coração a Deus. Não que este que Deus quer castigar o mundo, mas o nosso coração, mais do que nunca, está voltado para o Senhor. Permaneça firme, fica firme em sua casa, viva a oração, confie, reze e espere, porque Deus nos deu o espírito de águia, nos deu o espírito de vitória e não de morte. Que Nossa Senhora, Nossa Mãe, interceda por nós, rogue por nós diante de Deus, para que não tenhamos medo, sejamos seguros, porque Cristo está com cada um de nós. Deus está na sua casa, Deus está no seu lar, está com você, no seu coração e na sua vida. Fique tranquilo, novamente eu digo, Deus é conosco. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Convido você do seu lar, da sua casa, com a sua família, a juntos professarmos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Convido você agora, do seu lar, em um instante de silêncio, apresentar a Deus as suas preces, os seus pedidos, as suas intenções, neste altar onde Deus será imolado e ofertado assim a todos nós na Eucaristia. Portanto, em silêncio, rezemos. Por você, por sua família, por aqueles que amamos e trazemos em nosso coração, pelo Santo Padre, o Papa, pelas intenções de toda a Igreja, pelas suas intenções, porque você é a Igreja, pelos médicos, agentes de saúde, profissionais, por todos aqueles que estão infectados,
e por aqueles que já faleceram por conta do coronavírus, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pai de bondade e de misericórdia, estes são os nossos pedidos, que em vossas mãos apresentamos, pela intercessão de Maria, nossa Mãe, por Cristo nosso Senhor. Convido você, do seu lar, a fazer comigo a oração do ofertório. A oferta do justo alegra o altar, e o perfume dela sobe até o Altíssimo. Oferta ao Altíssimo, conforme o dom que Ele fez a você. Dê com generosidade, segundo suas possibilidades, porque o Senhor lhe atribui a oferta, e Ele em troca lhe dará 7 vezes mais. Convido você a ofertar neste altar, na sua casa, a sua vida, o seu coração, as suas alegrias, tristezas, sentimentos. Mas que durante o dia, hoje ou durante a semana, ao vir aqui na igreja para fazer as suas orações, eu peço humildemente que você possa, neste altar, na urna que aqui foi preparada, depositar o seu dízimo, a sua oferta, a sua colaboração. Precisamos também da sua oferta material, porque as nossas atividades não pararam. Temos os nossos gastos e precisamos da sua generosidade. Portanto, se você puder, ao vir aqui na igreja para fazer as suas orações, deposite o seu dízimo, a sua oferta, na urna que aqui está. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho humano, que nós os apresentamos e para nós é se tornar o pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira e do trabalho humano, que nós os apresentamos e que para nós é se tornar o vinho da salvação. Bendito seja Deus para si. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Deus Todo-Poderoso, concedei aos nossos filhos e filhas, que formados pelos ensinamentos da fé cristã, sejam purificados por esse sacrifício, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Verdadeiro homem, Jesus chorou, amigo Lázaro. Deus vivo e eterno, Ele ressuscitou tirando do túmulo, compadecendo-se da humanidade, que jaz na morte do pecado, por seus sagrados mistérios, Ele nos eleva ao reino da vida nova, enquanto esperamos a glória eterna, com os anjos e com todos os santos, nós os aclamamos dizendo a uma só voz, Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem o nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós
o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou um cálice em suas santas e veneráveis mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Tomé e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, entre eles as vítimas do coronavírus no mundo inteiro, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dá-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e nossa, a Senhora das Vitórias, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Miguel Arcanjo e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho, por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Convido você, irmãos e irmãs, a juntos, você do seu lar, de sua igreja doméstica, unidos em oração, a rezarmos a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos nossos apóstolos: eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo.
A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entender e memorar, mas eu tenho palavra de ser salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Você do seu lar, de sua casa, com a sua família ou não estando agora, faça a sua comunhão espiritual, recebendo de forma espiritual o corpo e o sangue de Cristo. E faça agora a sua oração, pedindo ao Senhor que transforme o seu coração, a sua vida, e o receba espiritualmente. Espiritualmente, de seu lar, viva Jesus Eucarístico no seu coração. E agora façamos juntos uma oração, vivendo Jesus de forma espiritual nesta Eucaristia que comungamos. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus sacramentado, nosso Deus amado. Oremos. Concedei a Deus Todo-Poderoso que sejamos sempre contados entre os membros de Cristo, cujo corpo e sangue comungamos, por Cristo nosso Senhor. Convido você agora, com fé, a rezarmos juntos uma Ave Maria pelos médicos, profissionais, agentes de saúde que estão lutando contra essa pandemia, pelos infectados, por aqueles que já faleceram. E quero também pedir a você a oração
pelas irmãs da congregação Filhos de São Camilo de Roma, na qual, na casa geral, todas foram infectadas com este vírus. O carisma da congregação dessas irmãs é lutar e viver em meio aos doentes, em hospitais e casas de idosos. E todas elas da casa geral pegaram este vírus, inclusive a superiora geral, a Madre Zélia. Nesta Ave Maria, convido você também a rezar por elas, pelo bem que elas fazem no mundo inteiro, e hoje necessitam também de nossa oração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Vitórias, rogai por nós. Tenho dois avisos para você. Primeiro, estamos vivendo o centenário de Nossa Senhora das Dores. Hoje, na missa, que também será transmitida às 19h, teremos o segundo dia do centenário. Você é convidado a participar conosco, vivendo e recordando as dores de Nossa Senhora. Mas também gostaria de dizer, no próximo domingo, dia 5, com toda a igreja, iniciamos a Semana Maior, chamada de Semana Santa, onde o início é com o Domingo de Ramos. A nossa Semana Santa este ano será diferente, mas nós não deixaremos de vivê-la. A Páscoa será vivida, e talvez muito mais vivida do que nunca, porque o Senhor nos sustenta e está conosco. No próximo domingo, a missa não será às 9h30 da manhã, será às 8h da manhã. Você não virá para a igreja, você ficará na sua casa, participará da missa na sua casa, no seu lar, voltando a dizer, às 8h da manhã. E depois da missa, eu irei percorrer toda a nossa cidade, todas as ruas. O que é que eu peço para você fazer? Na frente de sua casa, no portão, você prepare o seu ramo, amarrando, colocando o seu ramo no portão, com tecido vermelho, preparando o seu ramo lá, e eu irei passar em todas as ruas de nossa cidade, aspergindo a água benta, abençoando o seu ramo e também a sua casa. Portanto, nós viveremos o Domingo de Ramos. Volto a dizer, a missa, no próximo domingo, Domingo de Ramos, será às 8 da manhã, e após a missa, percorrerei toda a nossa cidade, abençoando os santos. Haverá um carro de som que vai à frente. Ao ouvir a música, a canção, eu peço que você saia de dentro de sua casa, mas fique do lado de dentro do portão. Não saia para a rua. Fique do lado de dentro do portão para que você possa participar desta bênção. Você não sairá para a rua. Fique do lado de dentro, com o seu ramo ali no portão, com o tecido vermelho preparado, colocado ali para que este ramo seja abençoado. Não precisa ir para a rua. Fique do lado de dentro do portão, quando ouvir o som, com o ramo ali preparado, enfeitado, para ser abençoado. Será um Domingo de Ramos inesquecível e muito bonito, porque não será abençoado somente os ramos que você irá apresentar, mas a sua casa e você com a água benta. Portanto, vivamos bem o Domingo de Ramos. Durante a semana, as nossas missas, os horários de costume, vivendo o centenário de Nossa Senhora das Dores. O Senhor esteja convosco. Que pela intercessão de Nossa Senhora das Vitórias, São José, de São Miguel Arcanjo, desça sobre você, sua casa, seu lar, sua família, os médicos, agentes de saúde infectados, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, e Filho, e Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, permaneçamos em nossa casa, igreja doméstica. É tempo de se cuidar. Não fique saindo para lá e para cá. Fique em casa. Se cuide. Viva agora a igreja doméstica. Viva a oração na sua casa.
Tenhamos todos um bom dia, uma boa semana e que o Senhor nos acompanhe.